1, 2, 3, funk it. Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, eu preciso que vocês me mandem nomes de aplicativos de ganhar Robux grátis e se vocês tiverem sites também pra eu estar testando em vídeos, tá bom? Porque quando vocês mandavam sugestões, eu tirava print, só que daí eu acabei excluindo alguns prints e também as sugestões de aplicativos e sites de ganhar Robux grátis dos inscritos. É isso e tchau!